para o baile. Vamos ver o que, que vai rolar, né? Aí, outro XJ Black aí. Rapaziada, cê é louco, hein? Aí eu gostei, hein, primo. Se vocês gostaram também, deixa o likezão bolado no vídeo. Qual é, mano? Beleza. É nóis, pô. E aí, Felipão? Como é que tá? Tá gravando já, pô. Vamos meter o pé, priminho. Já tá furdunço demais o bagulho aqui. E aí, gostou? As ideias, mano. Só bicho B. E pô, cadê a bandite lá, meu irmão? Esse era o momento, hein? Aí a motoca tá lá no posto. Pode crer. Vai matar aí, vai dar rolê de lá. Só passar só pra gravar e vou meter o pé, pô. Vai lá. Só filmar as novas aí. Então vamos meter o pé, família. O quê? Ah, demorou. Essa linha aqui, né? É isso mesmo. Demorou. Vou ver ele na frente ali. Valeu. Obrigado, irmãozinho. Nossa, princesa, hein? Demorou, família. Vamos por aqui. Espero que tenham gostado do fluxo hard. Conta aí com seus comentários. Uma moralzinha aqui na disciplina, tá ligado? É nóis. Uma moralzinha aqui. Caralho, rapaziada, o bagulho tá o frevo, mano. Viado. E aí, cachorro, suave? É a rapaziada aí que tá um salve, mano. O bagulho é foda, mano. E aí, suave? Rapaziada que gosta de um baile aí, tio, encosta pra dar um salve, caralho. Porque aqui tá um fluxo hoje, mano. É um som aqui, é outro ali, é outro lá e assim vai indo, mano.